Oi galera, tudo bem? Hoje nós vamos ensinar a fazer o gel cloro. É basicamente esse gel aqui, né? Ele vem com 38 gramas, tá? Ele custa em média 14, 15 reais, isso nos mercados mais baratos. E nós vamos fazer o gel gastando mais ou menos, vamos colocar aí 7 reais, né? Eu comprei o gel no atacadão, foi R$ 3,50, R$ 4, né? Você vai usar 3 pedrinhas de cânfora, tá? Cada pedrinha você compra na farmácia, no caixa da farmácia, por 50 centavos. E você vai usar um pouquinho, gente, do cloro em cloro daquele cloro de pedra que você fez quando você fez o vênis. Não dá para ser o cloro granulado, porque ele é muito forte, tem que ser o cloro de pedrinha. Mas também é opcional, porque a cânfora já vai higienizar bem, tá, o seu vaso. E o álcool que tem no gel também já vai higienizar bastante. Então, se você é uma pessoa alérgica e não, assim, só quer dar mais um cheirinho e uma higienizadazinha, mais um cheirinho gostoso, use só a cânfora que é mais seguro, tá? Então, como que nós vamos fazer? Nós vamos colocar o gel numa vasilha, tá? Colocar as 3 pedrinhas de cânfora, tá? E um pouquinho, gente, é bem pouquinho do cloro, tá? Em pedras, porque não é, tem que ser esse clorinho em pedras ali que eu tô mostrando, tá bom? Então, aqui, ó. Esse gel tem 230 gramas, vai dar para fazer várias aplicações, né? Então, nós vamos fazer aqui, ó. Se você puder deixar o gel um pouquinho aberto antes de fazer, é melhor. Porque, no caso, ele vai ficar mais durinho, tá? Então, nós vamos usar aqui, ó, um pouquinho da cânfora. A cânfora vai dar o cheiro e vai higienizar, tá? E um pouquinho do cloro, mas é o cloro em pedra, porque ele não vai dissolver fácil e não vai fazer com que o gel... Você viu? Eu só salpiquei, tá? E agora é mexer. Você gosta com mais cheiro? Põe mais um pouquinho de cânfora, tá? Tá. Esse é para quem tem um aplicador, tá vendo? Você vai descer, você vai colocar onde tem a estrelinha, tá? Você vai descer o aplicador. Com bastante cuidado com a faquinha, tá? O meu já desceu, tá vendo? Aí você vai pegar o gel, colocar num saquinho pra ficar mais fácil. É na ponta de um saquinho, tá? Aqui. Aí agora só você fazer um corte, tá? Pegar a tesoura. Aqui é a tesoura. Pega uma pontinha, faz um corte. Tá? E coloca o gel dentro. Encheu bastante, tá? Agora, vou lavar minha mão aqui. Agora, gente, é só vocês aplicarem, tá? O aplicadorzinho tá aqui, você vai lá no vaso, tá? Coloca na posição correta, tá vendo aqui?
E vai aplicar, tá? Você vai forçar aqui, né? E aí é só você. Aqui tá o seu vaso. Aí você vai aplicar, tá? Muito fácil, tá bom? O cloro vai dar a higienização, o gel que já traz um pouco de álcool também, e a cânfora vai dar um cheiro. Ah, eu quero mais cheiro. Aí você pode colocar um óleo que você goste, ou um pouquinho, umas gotinhas de óleo, tá? Um óleo de eucalipto. Eu gosto muito do óleo de cravo, porque ele também espanta insetos. Você põe umas gotinhas de óleo de cravo e ele vai pegar bem no seu vaso, tá, gente? Eu já fiz o teste aqui, dá muito certo. E esse restante que sobrou, tá? Você pode guardar num saquinho mesmo e coloca na geladeira, tá? Para ele não perder. Tá bom, gente? Ou então coloca dentro do potinho, mas com um aviso bem grande, né? Para você não misturar, tá bom? Ah, mas eu não tenho aplicador. E agora? Bem, agora eu vou ensinar para vocês. Só um instantinho. Tá, agora vamos aprender a fazer um aplicador caseiro, tá? O que que você vai precisar? Você vai precisar de uma garrafa PET. Você vai cortar a garrafa PET, tá vendo aqui? E na tampinha, você vai fazer um furo na tampinha, tá? Um furinho na tampinha. Pode ser com faca, com tesoura, daquele jeito que eu ensinei fazer o. Aí você vai cortar bem. Tá? Corta bem, pode até cortar mais. Tá? Aí você vai pegar um saco, abrir ele bem. Tá vendo aqui? E colocar o cloro, o gel, né? Com um pouquinho de cloro, é bem pouco, tá, gente? Você vai colocar aqui, dentro do saquinho, tá? Aí você vai passar o saquinho, ó, vai fazer assim com o saquinho. Apertar bem onde está o gel e passar o saquinho aqui, ó. Tá vendo? Até bem todinho. Passou, aí você vai abrir, tá vendo aqui? E tampar. Tampou, aí agora você vai cortar aqui com a tesoura, ó, bem retinho, ó. Pronto, aí agora você tem seu aplicador. É só você ir lá no vaso, ó. Dá uma apertadinha. Entendeu, gente? Esse é o seu aplicador caseiro. Você pode fazer ele para várias coisas, tá bom? Então tá aqui. Você usando o refil. Aqui você vai ter que apertar, né? Mas cada um aqui vai ser uma aplicação, né? Então, aqui. Tá? Ou você usando o aplicador caseiro. Ah, mas mesmo assim o gel tá muito caro. Você pode usar pasta de dente, fazer a mesma coisa. A pasta de dente ainda é melhor. Você pode, nem precisa colocar o cloro, porque ela já tem o flúor e o flúor mata.